Esse daqui é o mapa mundial de One Piece. E a cada ilha é território de um personagem. E hoje os personagens de One Piece vão lutar pra ver quem vai dominar o mundo. Então sejam todos bem-vindos ao modo dominação de One Piece. E essa roleta vai decidir qual vai ser o primeiro personagem de One Piece que vai fazer o seu ataque. Que no caso caiu simplesmente o nosso amigo ou amiga Uta! Princesa Uta vai fazer a primeira luta. Caraca, até rimou, mano. Eu tenho dom pra isso, né? E essa flecha vai decidir o lado que a princesa Uta vai fazer o seu ataque. Que no caso caiu pra baixo e um pouquinho pra esquerda. A Uta se encontra nessa parte aqui no mapa. Se ela vir pra baixo e pra esquerda, não tem nada. Então vamos roletar aqui a flecha mais uma vez. E no caso caiu pra cima e pra esquerda. Caraca, ela gosta da esquerda, hein? E subindo aqui pra esquerda, a Uta encontra o Sengoku. Então teremos a princesa Uta versus o Sengoku da Buda. O futuro é nova era. Prontinho, Paulo, já estou aqui com a fruta da princesa Uta, como você pode estar vendo. E você já tá com a Buda, certo? Ela. Então, bom, quando esse muro descer, vai tá valendo o PVP e, cara, que coisa mais... Ih, tá valendo, Paulo, tá valendo, então vai. Vamos, clones, vai. Você vai ter que derrotar primeiro os meus clones. Vou matar esses clones aqui. Quero não ver. Não vou nem ativar minha forma. Ah, você vai derrotar sem forma? Eu achei fraco demais. Mano, você tá me subestimando de... O quê? Beleza, então. Agora toma. Pra você... ativou a Buda? Então vai. Cara, eu não vou brincar com você, não, Craig. Cara, é muito da hora jogar. Aliás, você tá com a fruta da Uta, né? Que eu esqueci o nome. Uta no Mi. É muito da hora jogar com essa fruta, velho. Vai, clone, sobe. Esses cavaleirinhos aqui, mano, você tá perdendo seu tempo jogando ele. Tô mesmo? Então toma aí. Vai. Vai que o futuro é nova era, Paulo. O futuro é nova era, Paulo. Vem que a fruta da princesa Uta. Ah, nossa, mas sua fruta é muito forte. Toma. Vem cá. Quanto de vida você tá aí, meu parceiro? Vai. Ai. Não tem como, mano. Não tem como. Que a fruta da princesa Uta é muito roubada, cara. Bom, na minha opinião, a Uta entra facilmente no top 3 personagens mais fortes de One Piece. A fruta dela é um absurdo. Então, impressionando o total de 0 pessoas, que no caso é eu, o Buda foi eliminado. E agora todo esse território aqui faz parte da Uta, se tornando a personagem de One Piece que mais tem território mundial até o momento. Mas sem enrolação, vamos ver qual vai ser o próximo personagem de One Piece que vai fazer a sua investida. E cara, tem muitos personagens casca grossa aqui, né? E caiu... novamente. Ah, achei que ia cair. Mas Barba Negra. Eu jurava que ia cair a Uta, mano. E agora vamos ver qual lado o nosso amigo Barba Negra vai atacar. Que no caso caiu totalmente pra baixo. O Barba Negra se encontra aqui nessa parte do mapa. E se ele vir pra baixo, ele dá de encontro com o Kizaru. Então teremos Barba Negra, um Yonkou versus Kizaru, que é um almirante. Eu já estou aqui com a fruta do Barba Negra representando ele, que no caso é Yamigura. E cara, eu quero ver você aqui. Mano, você tá igualzinho o Kizaru, cara. Você tá igualzinho ele. Você gostou, Chris? Você gostou? Cara, eu gostei. Pra ser bem sincero, eu gostei. Você só não vai gostar do cacete que você vai tomar, né? Bom, é o que veremos. Está valendo o PVP, meu amigo. Calma aí. Black Hole. Toma. Nossa, pior que sua fruta é forte. Bom, hein, que cara. Você me joga pro alto, que meus ataques vêm ataque... de cima, né? Vem, vem, vem. Tá sendo puxado, tá sendo puxado. Ó, combo, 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 combo. Tá sendo puxado. Caraca, essa meu fruta Deus é muito Deus roubada, Deus. Mano. Que fruta roubada. Breaking Punch. Toma. Toma. Devastação. Ai. Vem cá, Chris. O quê? Você quer um chute ou um soco na super velocidade? Cara, eu sei... Nossa, você me deixou cego, mano. Eu não tô enxergando nada. Saber. Beleza, eu vou tentar te atacar sem enxergar. Ai. Toma. Devastação. Nossa, que lindo! Que linda! Meu Deus do céu, cara. Tá, essa daqui foi linda. E depois dessa batalha que pareceu um speedrunner, o Barba Negra detonou o Kizaru e dominou esse território. E agora ele se igualou com a Uta dos personagens que mais tem territórios mundiais. Mundiais não, né? Mundial, meu Deus do céu. Bom, mas sem mais enrolações, vamos ver qual vai ser o próximo personagem que vai estar fazendo seu ataque. E no caso, caiu o Kaido. Meu Deus do céu, só tá vindo personagem brabo. E agora vamos ver qual lado o Kaido vai fazer o seu primeiro ataque. Que no caso, caiu um pouquinho pra baixo e na direita. O Kaido se encontra nessa parte aqui no mapa. Então na direita dele não tem nada. Vamos ter que roletar a flecha mais uma vez. E agora caiu pra cima e um pouco pra esquerda. Kaido se encontra aqui nessa parte do mapa. E se ele for pra cima e pra esquerda, ele encontra nada mais nada menos do que o Barba Negra. Então teremos Barba Negra versus Kaido. Já estou aqui com as coisas do Kaido, que no caso é a Dragon e essa clava. E você, já tá pronto aí, meu parceiro? Tô prontíssimo. Então demorou. Quando cair, vai tá valendo o PVP. Eu já vou até preparar. Forma híbrida. Venha. Venha, Crazy Dia. Ah, cara, você não fez isso. Mano, o pior gostou que... Gostou do personagem? Mano, pior que não. Vem. O pior que a minha fruta é full porrada, cara. Eu vem. Vou ter que ir pra ti só pra cima do PVP. E, meu Deus, eu tô tomando muito dano. Então, eu vou ter que ir só pro PVP mesmo. Tô tomando muito dano. Ainda... Vai. É ai. Isso que eu queria. Cara, eu tô tomando agora um dano absurdo. Isso? Meu Deus. Agora bate, isso? Bate, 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 bate. Nossa, mentira que eu vou ser derrotado. Vamos. Que fruta roubada. Eu jurava que eu ia ser derrotado.
Meu Deus do céu. E olha que eu nem cheguei a usar o dragão completo, hein? Arrisco a dizer que eu jurava que o Cardo ia perder na sua primeira batalha. Mas ele me surpreendeu e acabou derrotando o Barba Negra e se tornou o personagem que mais tem território mundial. A batalha tá começando a ficar intensa. E você que tá assistindo esse vídeo, comenta qual personagem vocês estão torcendo. Pra ser bem sincero, eu tô torcendo pra Uta, cara. Porque eu sou fanboy dela. Mas eu quero que vocês comentem qual personagem vocês querem que vença essa dominação. E agora vamos roletar mais uma vez a nossa roleta do ataque. Eu assumo que eu tô sentindo a falta do Luffy, né? Eu acho que já passou da hora do Luffy atacar. E porque eu falei, veio quem? Alkid! Pô, vai ser interessante ver o Alkid lutando. E agora vamos ver qual lado o Alkid vai fazer o seu ataque. Caiu pra cima. O Alkid se encontra aqui e teremos a mega batalha. Alkid versus Akainu. Meu Deus do céu, essa batalha vai pegar fogo ou lava? Bom, meu amigo, eu quero dizer que você está um pouco ferrado, pois essa é a fruta que eu jogo melhor nesse mod e já tá valendo? Ah, já que já tá valendo, né? Vamos vir aqui. Calma. Ai, mas se bem que sua fruta é muito forte, né? Toma. Beleza. Toma. Vou tentar te congelar aqui. Se congelou, já era. Congelou. Vem, espadinha. Vai. Ai, não, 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 não. Toma. Eu falei, congelou, já era. Mano, essa fruta é muito roubada, mano. Ela é um absurdo. Ah, mano. Toma. É, só que ainda tenho minhas cartas, né? Tem as cartas mesmo? A justiça terá que ser feita independente de qualquer coisa, cara. Toma aí a justiça aí. Não dá, não. A justiça aí. A justiça aí. Bom, galera, não tinha como. Mas não tem que perder mesmo. Não tinha como, galera. O Kizaru aqui nessa Adol RE é muito absurdo de roubado. E eu vou mostrar pra vocês o porquê. Simplesmente, todos os ataques dessa fruta estuna, ó. Esse estuna. Esse daqui congela. Olha lá, ele vai virar gelo. É, dá muito dano. Ó, esse daqui também congela. Nossa. E deixa lentaço. É, na real ele dá stun, não congela. Mas esse congela. Se eu colocar esse daqui na minha segunda mão, aonde eu pisar aqui, ó, vai congelar. Crazy. Ó, aonde eu piso congela, então é muito roubado. Posso te dar uma refutada? É difícil também, uma fruta de gelo, todos os ataques não congelar, né? É verdade, né? Mas, tipo, todos congela e ainda, tipo, dá essa espada que enquanto você fica congelado, você também fica apanhando. Mas é isso. E depois dessa batalha que não foi nem um pouco emocionante, o Akainu foi eliminado e o Alkid conquistou todo esse território. Bom, eu assumo que eu estou sentindo um pouco da falta do Shanks e do Luffy, que ainda são os únicos personagens que não lutou. Mas vamos ver se eles estão com vontade de lutar, né? Até porque eu já roletei mais uma vez e eu quero muito que caia no Luffy, cara. E eu pedi e veio Monkey de Luffy pro papai. E agora vamos ver qual lado o Luffy vai fazer o seu ataque. Que no caso caiu pra cima e pra esquerda. O Luffy se localiza nessa parte do mapa. Pra cima e pra esquerda não tem nada, mas como o Luffy quer lutar, ele vai dar a volta no mundo e encontra-se simplesmente o Kaido. Então teremos a batalha épica entre Kaido versus Monkey D. Luffy. Já estou aqui com o meu parceiro Monkey D. Luffy. O único problema é que a Goma tem tanto ataque, mano, que fica até aqui por fora do meu inventário. Mas como é o Kaido, eu não vou subestimar ele. E já vou vir aqui na Snake, né? Nossa, a parede tá querendo nem saber de nada. E quem não tá querendo saber sou eu, meu parceiro. Ela quer saber da porrada que eu vou te dar agora. Ah, então vem. Toma, se você não virar dragão, você vai perder. Se você não virar dragão... Ah, opa. Vamos saber. Obrigado. Se você não virar dragão... Nossa, pior que é muito forte, cara. Pior que é muito forte, vai. Bom, vem. A primeira luta do Luffy do Kaido, o Kaido saiu vitorioso, né? Então, né? Eu só sinto muito pra você, Crazy. Cara, é muito difícil acertar esse dragão, mano. Muito difícil. Paulo, eu acho que vai ter que vir. Vai ter que vir. Vai ter que vir, Paulo. Vai ter que vir. Ai. Vai ter que vir, o quê? Vai ter que vir. Veio, veio. Modo Nika on Fire. Beleza? Ah. Nossa, eu tô com pouquíssima vida. Eu tô com pouquíssima vida. Toma o socão. Beleza, meu parceiro. Então já pega esse mega soco e toma. Nossa, dano demais. Cara, você não é muito fraquinho também não, hein? Vai. Ah, o Fire Punch é ruim, cara. Vamos lá, então. Mas você só corre também, mano. A Kanik tá correndo, Crazy. Eu tô decepcionado com você. Que? Então eu vou ficar gigante aqui, ó. Toma. Não deu dano? Cara, é que o ataque que eu queria não tá aqui. É o Giga Kick, achei. Ai. Toma. Toma. Fala que eu acertei. Ih, ih, ih. Foi derrotado. Foi derrotado. Ele acertou ele mesmo. Monkey D. Luffy se saiu vencedor graças ao modo Nika. Na sua primeira batalha, Monkey D. Luffy derrotou o Yoko Kaido e se tornou o personagem que mais tem território mundial. Restam apenas 4 personagens. Quem será o vencedor do nosso modo dominação? Bom, eu não sei, mas se você ainda não deixou o like, já deixa seu like e se inscreve no canal, porque nesse momento nós vamos roletar mais uma vez a roleta de ataque. E dessa vez veio o nosso querido, veio ele, Shanks. Ai, Shanks vai fazer seu primeiro ataque. Vamos
vamos ver qual vai ser o lado que o Shanks vai querer atacar. Que no caso caiu pra cima e um pouco pra direita. O Shanks se localiza nessa parte do mapa. E se ele for pra cima e pra direita, não tem nada, ó. Não tem literalmente nada. E como o Shanks tá com preguiça de dar a volta ao mundo, vamos roletar mais uma vez. E caiu pra baixo e pra esquerda. Então agora teremos Shanks versus Luffy. Essa com certeza seria a maior batalha de todo o universo de One Piece. Já estou aqui com as coisas do Shanks. E bom, Paulo, quando descer, vai estar valendo o PVP. Ih, desceu. Cara, que isso? Eu não vou ter dó, não, porque eu não tenho fruta. Então toma o haki do rei mais forte de todos. Ai, ai. E olha essa espadada. Toma. Eu vou até deixar você se transformar, cara. Beleza, vamos soltar aqui o ataque da minha espada. Toma, ó o corte. Ó o corte. Meu Deus do céu. Você já tá com o Nika? Toma. Beleza, então. Contra o Nika eu tenho que ficar ligeiro, porque você também é forte na mão. Tá meio ceguinho, hein, Crazy? É forte na mão. Ah, já que eu tô mesmo? Ai, tô preso. Cara, eu não sei o que você tá fazendo. Para de me segurar. Eu não posso ficar muito perto de você, né? Vem. Você vai ficar. Que isso, cara? Haki do rei. Toma, vem. Então tá bom. Ah, você virou agora o Nika. Eu achei que você já tava agora com o Nika. Agora é o Nika de Crazy. Você tava agora como o quê? Baldman? Ai, é pior que eu não alcanço. Ah, eu achei que era o Nika já. Tá, eu vou escapar. Eu vou escapar disso. Eu vou escapar. Vai, foge. Escapei. Falei que eu ia escapar. Agora escapar, você vem. Né? Mano, o ruim é que seus ataques me prende, cara. Eu fico preso. Vai. Nossa, é muito dano. É muito dano. É muito dano. É muito dano. Beleza? Só tô dando espadada. Eu nem sei o que tá acontecendo. Mas é muito como dano. Eu sei que isso aqui dá pra mim bater infinito. Sai. Tá de perto de mim. Caraca. Que dano, velho. Nossa. Pior que eu vi você ficando gigante. Cara, toma. Eu vou ter que fazer você ficar um pouco quieto, velho. Você vai ter que soltar quieto, esse ataque. Eu tô nas alturas. Você vai ter que soltar esse ataque. Em algum momento. Eu tô com pouquíssima vida. E aí, você vai ficar aí em cima? Cara, então. Boa, errou o ataque. Agora você desceu. Haki do rei. Vem. Vamos. Toma. Tá apanhando. Eu acho que vai dar pra eu ganhar. Ele caiu no haki do rei. Vai dar pra eu ganhar. Ai, eu tô preso. Toma. Nossa. Que isso, mano. Que batalha, velho. É simplesmente a Gomu Nika versus a espada do Shanks, cara. Ai. É, rapaziada. Esse prelúdio aqui do anime já vale seu like, não vale, não? Não, com certeza vale o like. Tá sendo, eu acho que tá sendo a melhor batalha até agora, mano. Que isso. Vamos, que eu vou tentar te alcançar. Mano, a toma. Sua sorte. Opa. Isso, fica embaixo de mim, Crazy. Fica vem. Embaixo de mim, que eu gosto. Ixi. Lá ele, boy. Mano, se voltar meu haki do armamento, você já era, mano. Ai, toma. Ah, mano, quanto cai, dano, não. Mano. É muito vamos dano. No mano a mano. Você quer vir no mano a mano? Então você vai ser derrotado por haki do rei, meu parceiro. É, o Shanks não tinha é como. É, o Shanks, ele é incrível. E depois dessa mega batalha, Shanks derrotou Monkey D. Luffy. E agora ele é o personagem que mais tem território mundial do mundo de One Piece. Bom, mas quem vocês acham que venceria no anime? O Shanks ou o Luffy? Atualmente, eu ainda acho que o Shanks vence, porque ele é bizarro. Mas aí, Paulo, você acha que o Shanks venceria o Luffy? Cara, vamos ser sinceros. Eu acho que o One Piece faria aquele vai e volta. Shanks ganha na primeira luta, o Luffy ficando depressivo e voltando pra derrotar o Shanks. Eu acho que o Luffy ganharia. Falou e disse, amigão. Mas agora eu quero ver quem vai pra final. Porque essa é a semifinal, né? Na próxima batalha já é a final. E quem vai lutar vai ser a Uta. Boa, caiu a Princesa Uta. E agora vamos ver qual lado a Princesa Uta vai atacar. E no caso caiu pra cima e na direita. Boa, Uta foi mal, mas você vai lutar contra seu papai. Não precisa nem mostrar porque, ó. Meu Deus do céu, até fiz merda, mas... Pra cima e na direita vem aqui, mas é isso. Já estou aqui com a minha fruta favorita, né? Que é a fruta da Princesa Uta. E bom, Paulo, quando isso daqui descer, o PVP vai estar valendo, cara. Vai ser tipo pai versus filha, né, mano? E prontinho, tá valendo o PVP. Você vai ter que derrotar os meus clones, amigo. Vai. Ah, de novo, cara? De com novo? Com certeza, com certeza. Ah, explode o Shanks aí. Derrota isso aqui na brincadeira. Eu quero só ver, então, amigão. Quero só ver que eu acho que você tá tendo dificuldade. Você e derrotou mesmo. Ah, erra aqui do rei é roubado. Voa. Toma. Voa, tô voando, cara. Ai, quase que eu acerto. Boa. Solta mais clones. Eu tenho que tomar cuidado. Eu não posso ficar frente a frente contigo. Seus clones aí, patético aí, cara. Nossa, um ataque só? Então vai, toma. Indo pro mano a mano. Briga de espada. A Uta é muito apelona. É, ela é forte? Toma. Mas eu sinto te dizer que ela é meio fraquinha em questão de poder físico. Ah, não, isso sim. Tô achando fácil. Mas beleza. Eu, até agora, Paulo, se eu te vem falar, pra perto, vem eu não perto. Perdi um de vida, cara. Você vai ter que malhar aí pra me derrotar, mano. Eita, vai. Ih, toma. Ai, eu tô toma. Apanhando. Cara, caraca, a Uta é muito roubada, velho. O escudo, ele é muito miserável, cara. Você tá vendo o escudo salvando? Ai, abriu o inventário. Olha é. Isso. Olha o escudo. Olha isso. Eu não te acerto. Bate. Eu vou até deixar você bater. Olha isso, mano. Olha isso. Não dá pra te tocar, cara. Você é invencível. Chora pra Princesa Uta. Chora pra Princesa Uta. Ai, Shanks. Ah, olha isso. Cara, esse soldadinho não é tão patético não, mano. Eu que eu... Vem. Tá, eu vou tentar derrotar o Shanks. Agora que eu vi que eu não tô tomando ataque. Boa. Nossa, mas quando toma, eu tomo também é muito dano. Quando eu tomo também é muito dano. Vai. Uou, voei. Tá ceguinho aí, Crazy? Tava. Já voltei. Nossa, é muito dano, Crazy, cara. Eu não te acerto, cara. Mano, mas quando acerta é 40 de dano por tapa. Beleza? Ai. Toma. Vem, soldados. Tá, a Uta não é tão forte explode. Poder físico, mas ela tem muita variedade, cara. Ela tem... Na real, não tanta variedade, mas são ataques precisos. Porque ela só tem 3 ataques, né? Sim. Mas beleza. O bom boa. É quando
desativa isso, soldadinhos me prende, cara. Sim, é, não devia nem ter falado isso, Nossa, né? Mas é porque o cooldown também é meio grande, velho. Tomou aí? Mas quantas de vida você tá aí, Shanks? Nossa, é muito grande. Cara, eu tô com muita. Tô suficiente pra te humilhar. Nossa, vem, soldados. Toma. Boa, vamos, soldados. Não. Vai, que os soldados vão derrotar. Vamos, soldados. Vai derrotar o Shanks agora. Boa, Princesa Uta, tá na final, cara. Que personagem roubada. Que personagem apelona. A imaginação da Uta é muito boa, dá não. Pior que é, cara. E chocando todas as pessoas que assistiu esse vídeo, a Uta derrotou o Shanks. Então agora teremos a final entre Uta e Alkid. E só pra não ser desonesto, né, essa roleta vai decidir o personagem que eu vou jogar, porque eu sempre jogo com o personagem que a roleta escolhe. Então vamos ver quem vai cair aqui e vai cair no Alkid, será? Uta, vou jogar a final de Princesa Uta. Perfeito, eu tô torcendo pra ela mesmo. Bom, já estou aqui com a fruta da Princesa Uta e essa daqui vai ser a batalha mais difícil, cara. E tá valendo, Paulo. Tá, tem que tomar cuidado pra não ser congelado. Então vamos aí, bichinhos. Já explode aqui. Tá, fui congelado. Fui congelado, deu ruim. Ai, fui congelado, deu ruim. Vamos. Aí, tô defendendo. Olha o escudo, olha o escudo. Olha o escudo. Olha o escudo. Beleza, vamos aqui. Vamos, bichinhos. Só que eu tenho um poder que você sabe qual. Beleza, tá bom. Congela aí, ó, o escudo vindo firme e forte. Tá, tô congelado. Mano, o problema é o stun, mano. O problema é só o stun. Consegui escapar. Cara, a movimentação dessa fruta também é muito boa, mano. Esse pulinho aqui é muito bom. Explode aí, errou. Vai, pega aqui. Isso. Ah, eles não te acertam. Você é Logia. Verdade, agora que eu percebi, cara. Nossa, eles não te acertam. Então vai ter que sim vir no mano a mano em você, mano. Só que eu assisti seu escudo, mano. Vai ter que vir no mano a mano em você, então, aqui. Toma. Nossa, pior... Toma, pássaro de... Nossa, você ia falar pássaro de fogo, né? Mas o pior é que a sua fruta, Paulo, é muito forte a sua fruta, cara. Ai, vamos. Eu tenho que acabar com você. Antes que meu hack acabe. E agora eu te dou um cacete. Beleza. Nossa. Cara, mano, esse escudo tá me irritando já. Eu tô ficando bolado com esse escudo. Vem cá, Crazy. Que eu já tô ficando pulado. Vem, tá tomando como? Tô descontrolado. Só pode ficar descontrolado aí, amigão. Princesa Uta sola qualquer um, cara. Beleza? Não esquece que eu fui treinado. Então vai. Fui treinado muito bem. Quanto de vida você tá aí, meu parceiro? Tá difícil, mano. Tá difícil. Quanto de vida você tá aí, cara? Eu vou falar a minha. Tô com 340. Ai. Eu não te congelei. Tô congelado. Tô aqui congeladíssimo. Boa, vamos. Cara. Acertei. Eu acho que agora deu ruim. Ui, deixa eu ver. Caraca, mano. Que fruta chata, velho. Vamos. Te congelei de novo. Caraca, eu não vou sair aqui desse congelamento. Vamos, meu parceiro. Errou outro. Deu ruim. Deu ruim. Acabou meu haki. Agora eu vou ter que esperar ele voltar. Vem cá. Ah, acabou seu haki. Acabou. Sim, já ele volta. Assim que subir uma barra, ele volta. Voltou, Paulo. Voltou dois ainda. Né? Ah, então eu descongelo só pra você ficar esperto. Vai ser explodido. Tá. Chegou perto de mim, vai ser explodido. Ai, eu tô com pouquíssimo. Minha vida tá descendo cada vez mais. Que isso, mano. Que batalha chata, cara. Eu não saio do stun, mano. Opa. Vamos, Uta. Caraca, sai de perto de mim. Beleza. Mano, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Frutinha chata. Cara, agora até... Agora congelo você, escudo. Boa. Eu não sei qual que você é. Eu congelei todos, eu perdi você de vista, cara. Princesa Uta The Best. Princesa Uta The Best. A batalha mais difícil de todas, Princesa Uta derrotou o Alkid. Foi a grande vencedora do modo dominação de One Piece. E esse foi o nosso modo dominação de One Piece. Se vocês quiserem mais vídeos, deixa o like e se inscreve no canal. Valeu!